Galera, acaba de acontecer uma venda milionária, o que possivelmente foi, acho que a venda mais cara já realizada no marketplace de skins da China, que é o Buff 163. Eu já falei do Buff no canal algumas vezes. Resumidamente, aqui a maioria dos chineses compram e vendem skins CSGO e acaba de ser vendida aqui, mano, uma KO de lotes por um preço milionário, velho. A gente tá falando lá na moeda da China de mais de um milhão, mano, mais de 1 milhão de yuan. E a skin que foi vendida foi uma belezinha dessa daqui, uma Wild Lotus, só que com algo a mais, né? Ela tem 4 desse adesivinho aqui, que é o Reason Gaming holográfico, hoje o terceiro adesivo mais caro do CSGO. Vou mostrar pra vocês como é que é essa skin, exatamente como que foi aí essa venda, e falar se foi ou não foi a venda mais cara da história das skins do CSGO. Vamos que vamos. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 30% de bônus na hora de comprar skins. Partida já começou! Precisamos de alguns disparos! As balas ficam apenas alguns centímetros dos jogadores. Ha, esta granada pode acabar com essa partida! Olha só pra isso! O que está acontecendo? Ficou sem munições? E o que é que ele vai fazer agora? É uma revista! Incrível! E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. É o seguinte, eu já cobri aqui no canal algumas vendas milionárias de skins de CSGO, mas a que aconteceu hoje eu não esperava. Ela foi vendida por um preço muito alto mesmo. O título não é clickbait, foi quase 1 milhão de reais por essa belezinha aqui, mano. Essa AK Wild Lotus com 4 Reason Gaming holográfico, uma skin com float bem baixo também, 0.005. E ó, é uma skin incrível, cara. Mano, me dá um sorriso no rosto ver essa combinação aqui que a China criou mais de uma vez, tá? Eu vou falar tudo sobre essa skin, sobre esse adesivo, sobre o quanto que ele vale. E olha isso aqui, mano, que skin louca, tá? Essa daqui é hoje, galera, possivelmente uma das 5 skins de AK mais desejadas do CSGO. Esse aqui, apesar de não ser o adesivo mais caro, é o adesivo que mais combina com essa AK em especial, né? Porque ela tem cores ali verde, laranja, e o adesivo tem um degradê muito foda que vai ali do rosa, laranja, vermelho, amarelo, verde, azul. Então fica muito irado esse kit aqui, velho, esses 4 adesivos e essa AK. De acordo com o Flush Database, a gente tem 3 crafts já feitos na história aí das skins CSGO, com 4 adesivos Reason Gaming em AKs Wild Lotus, mano. Os caras fizeram 3 vezes o mesmo craft. E, acredite ou não, mas todas estão na China hoje. Apesar desse perfil aqui ter uma bandeirinha do Canadá, eu sei que ele é, na verdade, um colecionador chinês. E as outras duas também estão aí com colecionadores da China. Essa daqui, no caso, foi a vendida, né? 0.005. Eu conheço o dono antigo dessa skin, né? O cara que tinha ela antes do atual, que é agora um chinês, né? Que é esse cara aqui, mano. Lucas Ubus, esse cara que tem umas skins iradas, ele tem uma skin que vale 400 mil dólares, enfim, ele tem várias skins loucas, então acho que ele vendeu uma delas aí. Mas vamos olhar aqui essa venda, vamos falar exatamente o valor, mano, que deu aqui para o vendedor. Ó, foram 1 milhão e 95 mil yuan, tá certo? Tá certo, beleza. Olha isso aqui, velho, que maluquice. Hoje a gente tem esse valor aqui, ó, 837 mil reais em dólar, daria mais ou menos 160 mil dólares. E esse adesivo aqui, ele custa 40 mil dólares. Então, olha só que louco. 4 adesivos desse custaria 160 mil dólares. Foi o preço que a skin foi vendida. Então, é quase como se a Wild Lotus tivesse entrado de graça nessa transação. Mas, na realidade, a gente pode fazer uma outra conta para descobrir exatamente qual foi a porcentagem dos adesivos pago. Que a galera na gringa chama isso de sticker price, simplesmente, né? Qual foi o sticker price ou o SP da arma? É isso que eu vou descobrir agora. A gente tem hoje no mercado uma AK Wild Lotus Infector New com float mais ou menos, vendendo por cerca de 50 mil reais. Porém, o preço de uma mesma Wild Lotus, só que com float muito bom, tipo 0.00, já sobe para cerca de 75 mil reais. Essa daqui tá bem cara, essa skin, mano, com float 2 zeros depois do ponto. Não sei porquê, mas eu simplesmente acho que é a demanda. A galera da China tá querendo essa skin aqui com pouco desgaste. Então, galera, levando em conta que essa AK sem os adesivos custaria mais ou menos 75 mil reais e ela foi vendida por 840
40 mil reais. As contas que a gente tem aqui é que mais ou menos 90% do valor dos adesivos foram pagos, mano. Então, assim, esse valor aqui tá insano, cara. O adesivo segurou muito o preço dele. Eu nunca tinha visto isso antes acontecendo no cenário de skin CSGO, tá? Adesivos vendendo por 90% do valor deles quando aplicados numa skin é algo novo pra mim. Eu acho que nunca tinha visto isso mesmo, tá? E é por isso que essa skin vendeu por quase 900 mil reais, velho. Porque é uma skin muito desejada. Pra craftar, custaria 10% a mais. Passa de 900 mil reais. Se alguém quisesse comprar essa caixa sem os adesivos, comprar os 4 adesivos e craftar. Mano, é uma das skins mais desejadas do CSGO hoje. A galera tá se preparando para a Cersei 2. Muitas, mas muitas skins high tier estão sendo vendidas. Facas Blue Gems, AKs Blue Gems, AKs com adesivos. Mano, parece que o mercado tá esquentadíssimo. E é isso, mano. A notícia que eu queria passar é que, bom, isso aqui é real, velho. O negócio vendeu por 800k. Teria uma taxinha, tá, de 2,5%. Então, eu vou fazer as contas. Se o vendedor realmente vendeu por 840 mil reais, ali que é o que a gente viu, né? Teria uma taxinha de 2,5%. Então, o valor final seria perto de 820 mil reais em cash. Caraca, muito caro essa skin de CSGO, mano. Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado da noticiazinha aí, mano. Que o mercado de skins tá subindo, quem tá investindo tá, quem não tá investindo tá perdendo oportunidade. Tem vários vídeos no canal aí falando sobre possíveis itens que eu acho que vão subir muito de preço nesse ano. Assista o vídeo aí que eu tô indicando pra você na tela. A gente se vê na próxima, um abraço, falou!